Portugal continental e os arquipélagos da Madeira e Açores apresentam hoje risco muito elevado e elevado de exposição à radiação ultravioleta, segundo dados disponíveis pelo Instituto Português do Mar e da Atmosfera. De acordo com o Instituto, as regiões de Beja, Viana do Castelo, Braga, Bragança, Castelo Branco, Coimbra, Évora, Faro, Guarda, Penhas Douradas, Leiria, Lisboa, Porto Alegre, Santarém, Setúbal, Sines, Vila Real, Viseu, Aveiro, Porto, Funchal e Porto Santo na Madeira e Ponta Delgada, Ilha de São Miguel nos Açores, Angra do Heroísmo na Ilha Terceira, Horta, Ilha Faial, estão hoje em risco muito elevado de exposição à radiação ultravioleta. A exceção vai mesmo para Ponta Delgada, na Ilha de São Miguel e Santa Cruz das Flores, com o risco elevado. Para as regiões com um risco muito elevado e elevado, o Instituto recomenda o uso de óculos de sol com filtro ultravioleta, chapéu, t-shirt, guarda-sol e protetor solar, além de desaconselhar a exposição das crianças à radiação solar. A Polícia Judiciária anunciou ontem a detenção do presumível autor do homicídio que ocorreu na madrugada de domingo no concelho de Castro Daire. Em comunicado, a PJ informa que a detenção de um homem de 67 anos, reformado pela suspeita de um crime de homicídio, foi levada a cabo pela Diretoria do Norte. Os factos ocorreram na casa do agressor, habitualmente frequentado pelo ofendido, com o cunhado, marido da cunhada daquele, quando ambos se envolveram num confronto com agressões mútuas no decurso das quais o suspeito terá agredido violentamente a vítima na cabeça, provocando-lhe lesões graves que resultaram na sua morte, descreve. O homem de 67 anos foi presente a primeiro interrogatório judicial para aplicação de eventuais medidas de coação tidas por adequadas. O presidente do ICNF, Instituto da Conservação da Natureza e Florestas, Rogério Rodrigues, esteve presente na passada sexta-feira na abertura do Congresso de Resinagem, Ambiente e Indústria, que decorreu no Cineteatro Jaime Gralheiro, em São Pedro do Sul. Este congresso realizou-se nos dias 2 e 3 de junho e contou com um painel de oradores nacionais e estrangeiros que debateram e apresentaram temas sobre a resinagem e a economia da floresta. Durante a sessão de abertura, Rogério Rodrigues sublinhou a importância económica do setor dos resinosos para o país. O presidente do ICNF destacou ainda que desde 2015 existe um novo regime que está agora a ser avaliado de forma a poder ainda ser mais simplificado. O setor dos resinosos assume uma enorme importância socioeconómica do país, setor que sofreu ao longo dos últimos anos algum declínio, mas que tem vindo em franca recuperação. De notar que este setor muito ajuda à valorização do pinhal, diversificando o seu rendimento e invertendo este ciclo de abandono que temos vindo a verificar nos pinhais nas últimas 2-3 décadas. A resina portuguesa, por sua vez, de elevada qualidade, é um fator de enorme importância económica e tem uma grande margem de evolução tecnológica, setor este que o país deve acarinhar e apoiar. Por último, dizer que, atento a tudo isto, desde 2015 o país tem um novo regime que estabelece todos os procedimentos para os operadores, muito importante para o setor, e que estamos, 2 anos após a sua implementação, num momento de avaliação, para simplificação, para melhoria, para que sirva todos os operadores de forma mais concreta. Ainda durante a sessão de abertura, o vice-presidente do município de São Pedro do Sul, Pedro Moro, destacou a importância que o atual executivo tem dado ao setor da resinagem, afirmando que, para além da capital do termalismo, São Pedro do Sul pode também ser a capital da resinagem. Mas acho que, acima de tudo, hoje, para além de sermos capital do termalismo, somos também a capital da resinagem. E eu queria que não fôssemos só hoje, mas fôssemos também daqui para a frente, porque, de facto, São Pedro do Sul tem tradição em algumas, ou na generalidade das nossas freguesias, teve até 1993, o setor da resinagem teve um papel preponderante na economia local, e nós que chegamos à Câmara Municipal em 2013, consideramos logo que seria essencial para nós que este setor fosse retomado. Nós já em 2014 fizemos uma pequena ação
sobre a resinagem, mais internamente, onde tivemos sobretudo pessoas do concelho, sobretudo antigos resineiros, onde podemos, com especialistas da matéria, tentar incutir-lhes o espírito de que era possível voltar à resinagem. Fizemos primeiro uma demonstração ou alguma, uma sessão de nostalgia, digamos assim, onde foram demonstradas as práticas que eram evidenciadas, sobretudo para as gerações mais novas, para que pudessem perceber como é que funcionava a resinagem no concelho, e depois fizemos também, com especialistas na matéria, alguma intervenção no sentido de incutir este espírito nas pessoas que ainda habitam nestas aldeias. E, portanto, desde 2014 que conseguimos que, de forma muito, diria, pequena ou quase embrionária, alguns dos nossos habitantes começaram a resinar em pequenas propriedades, e portanto desde há 3, 4 anos atrás que já essa mesma resinagem voltou, que já não existia desde 93, e portanto o caminho está a ser já trilhado, e portanto acho que este congresso servirá, acima de tudo, não só em São Pedro Sul, mas também em Castro Daire e outros concelhos aqui à volta, servirá para definitivamente dinamizar o setor. E acho que esse é o objetivo da Câmara Municipal, e portanto não poderia a Câmara Municipal não deixar de se associar a este e outros eventos deste setor. Pedro Mouro, vice-presidente da Autarquia de São Pedro do Sul, durante a sessão de abertura do Congresso de Resinagem, Ambiente e Indústria, que decorreu no passado fim de semana no Cineteatro Jaime Gralheiro. O bispo de Viseu, Dom Elídio Leandro, considera que a sua diocese começa a sentir falta de sacerdotes, advendo que daqui a 8 anos o número possa cair para pouco mais de metade, não ultrapassando os 50 párocos. Durante o encontro que realiza anualmente com jornalistas, Elídio Leandro sublinhou na passada quinta-feira à noite que a diocese de Viseu tem atualmente 114 padres, embora só 91 sejam párocos, divididos pelas 208 paróquias. De acordo com o bispo de Viseu, a média de idades dos sacerdotes da diocese ronda os 66 anos, sendo o número de párocos atual o ideal em proporção ao número de paróquias existentes. Eu, naturalmente, que penso que a falta de padres, e nós na nossa diocese estamos a começar a sentir falta de sacerdotes, porque somos das dioceses mais privilegiadas pelo número de sacerdotes em proporção às paróquias. Somos. Comparando com outras, somos privilegiadas. Porém, eu, olhando o anuário com os nomes e as idades dos padres que temos, e olhando o número de paróquias, eu tenho dito que nos 10 anos a seguir ao sínodo, e já vamos no segundo, nos 10 anos a seguir ao sínodo, a diocese muda completamente de fisionomia, no sentido de paroquialidade de padres nas paróquias. Por isso, as unidades pastorais, que foi uma decisão do sínodo e que ainda estão a demorar iniciar-se, estão algumas experiências um bocadinho tímidas e iniciais mesmo, são absolutamente urgentes. Porquê? Porque numa unidade pastoral que tenha, por exemplo, 7, 8 paróquias, neste momento é possível ter, por exemplo, 3 padres, mas é na convicção de que essa unidade pastoral, brevemente ou a breve trecho, vai passar a ter 2 e vai passar a ter 1. E, portanto, a Eucaristia será celebrada nos lugares prioritários de concentração de pessoas ou de proximidade para as pessoas se deslocarem, e pois os leigos, e daí a corresponsabilidade dos leigos na participação nas verdadeiras decisões, porque uma unidade pastoral não tem à frente 3 padres, nem 2 nem 1, mas tem à frente um conjunto de pessoas
padres e leigos, despenhamos 15 pessoas, isto é apenas um exemplo, despenhamos 3 padres e 12 leigos que, digamos, numa linha de igualdade e de corresponsabilidade, participam na elaboração de programas, de planos, na decisão de orientações, etc., em que, naturalmente, o padre é o único que celebra a presidir, mas há muitas outras decisões e tomadas de posição que são acometidas aos leigos. Por isso, a minha pressa, e esta segunda visita pastoral será sobretudo nessa linha de constituir unidades pastorais, no sentido de que, pois, faltando os padres, ou melhor, os padres que têm 75, 80 anos, daqui a 10, terão 85, 90, e, portanto, não estarão a paroquiar, ou com muitas dificuldades estarão a assumir ainda algumas tarefas, mas termos as paróquias com alegria, com um sentido de participação, com um sentido formativo grande, porque o Concílio Vaticano II, e já lá vão 53 anos que terminou, ou 52 que terminou, o Concílio Vaticano II propôs toda esta reorganização, toda esta reforma, toda esta renovação, e nós, se não vamos a tempo, passam ainda os 100 anos e o Concílio Vaticano II não é posto em prática. Claro, vós dizeis, então, mas o Concílio Vaticano II... Não, o que o Papa Francisco está a fazer é pôr o Concílio Vaticano II em via, em ação, com uma linguagem nova, com aspectos novos, com formas de agir novos, mas essas formas, naturalmente, que não eram adivinhadas há 50 anos ou há 60 anos. É uma metodologia, é a evolução de um modo de ser igreja que, naturalmente, nos vai dando formas novas de pôr em prática aquilo que há 50 e alguns anos, o Concílio Vaticano II, está pensado, está refletido e está proposto como caminhos de renovação da igreja. O Bispo de Viseu aproveitou ainda para informar que, a partir de setembro, irá retomar as visitas pastorais que tinha interrompido há cerca de um ano atrás. Estas visitas servirão também para perceber em que fase estão as unidades pastorais, que nasceram de uma decisão do Sínodo, mas que estão a demorar a iniciar-se, sendo experiências um bocadinho tímidas. Aos jornalistas, Dom Elídio Leandro deu conta do que não gostaria de encontrar nessas visitas pastorais. Gostaria de não encontrar escolas fechadas. Gostaria de não encontrar, sobretudo a nível, eu já, na última visita pastoral, num determinado lugar, me disseram, olha, já não vamos ali acima, àquela aldeia, já lá não vive ninguém. Portanto, gostaria de encontrar, de facto, as paróquias, as freguesias, pois com vida. E, portanto, de não encontrar a ausência de vida que hoje, na nossa diocese, sobretudo numa franja, que é sobretudo aquela zona de Lafões. É por onde eu vou começar, já no início também comecei por lá. A zona de Lafões é a zona mais deserta da nossa diocese. Aquela zona São Pedro Sul e, portanto, toda aquela serra, toda a zona de serra, é a zona mais desertificada. Depois também um pouco a Guiar da Beira, um pouco Mons, portanto, ali aquela zona nascente da diocese. Gostaria de não encontrar igrejas onde o pároco não tem interlocutores, gente com quem dialoga, gente que faz parte de um conselho de pastoral, de um conselho económico. Portanto, gostaria de encontrar
as paróquias dotadas daqueles grupos de corresponsabilidade que o sino diocesano acentuou necessários. Gostaria de encontrar pessoas felizes por serem cristãs e, portanto, de sentirem que Jesus Cristo e a Igreja lhes diz alguma coisa e serve para alguma coisa. Servem para alguma coisa. Porque o pior que podemos encontrar nos cristãos é acharem que a Igreja não serve para nada e que também tenham perdido o sentido de Jesus Cristo, ou da utilidade, entre aspas, da necessidade de Jesus. Por isso, pois espero encontrar a Diocese, de facto, feliz e mais bela do que a primeira visita que eu fiz, em que sinais de participação e de corresponsabilidade ainda faltavam em muitas comunidades. Dom Elídio Leandro, bispo de Viseu, em declarações aos jornalistas na última quinta-feira à noite, no encontro anual que realiza com a comunicação social da Diocese. Numa organização da Associação Cultural e Solidariedade de Freguesia de Sejães, da União de Freguesias de Oliveira de Frades, Souto, Lofões e Sejães e da Câmara Municipal de Oliveira de Frades, decorreu com sucesso a 16ª edição da Feira da Laranja. Este evento, que decorreu de 2 a 4 de junho na nova Praia Fluvial de Sejães, contou com uma diversificada programação cultural, nomeadamente com atuações da Banda de Música de Oliveira de Frades, do Grupo de Bombos de Souto de Lofões, do Grupo Capital e da Banda HN e dos Ranchos Folclóricos de São João da Serra e da Acrene. Para além disso, decorreu também uma caminhada e algumas atividades esportivas na água com rafts, barcos e ainda intercultura, onde atuaram o Grupo de Cantares de Cavaquinhos e Violas de Pinheiro de Lofões e o Grupo Os Volguinhas. Foi uma iniciativa que decorreu no passado fim de semana. O Comando Territorial de Viseu da Guarda Nacional Republicana, através do destacamento territorial de Boimenta da Beira, deteve nos dias 13 e 4 de junho 5 homens com idades compreendidas entre os 20 e os 34 anos por tráfico de estupefacientes e condução sob efeito do álcool em Boimenta da Beira e também em Sernancelho. Os indivíduos foram detidos no âmbito de uma operação de fiscalização num estabelecimento noturno, tendo sido apreendidos 75 doses de AX e 9 doses de MDMA. Foram ainda identificados 4 pessoas por consumo de estupefacientes. Os detidos foram ontem presentes a Tribunal Judicial de Moimenta da Beira. Recordo-lhe mais uma vez que o espetáculo musical que estava agendado com o quarteto de acordeões de Viseu para o Cine Teatro Jaime Grilheiro no próximo sábado foi adiado para domingo à mesma hora, ou seja, às 21h30. Mantém-se quer o preço dos bilhetes, 3 euros, com possibilidade de pré-reserva no Gabinete de Educação e Cultura da Câmara Municipal de São Pedro do Sul. Este ano vai ter lugar a realização do 36º aniversário do Encontro dos Fernandos e Fernandas de Lofões. A iniciativa decorre este ano em São Pedro do Sul, no próximo dia 18, com concentração às 10h30 junto à Câmara Municipal. Haverá depois missa na Capela das Termas ao meio-dia e almoço convívio numa unidade hoteleira das Termas. As inscrições podem ser realizadas nos locais habituais. No próximo dia 9, a União Desportiva São Pedrense reúne em Assembleia Geral, a partir das 21h30, no auditório do Estádio Municipal da Pedreira. Na ordem de trabalhos, apresentação, discussão e votação do relatório e contas referente à época desportiva 2016-2017, ainda a eleição dos órgãos sociais do clube para a época 2017-2018 e outros assuntos de interesse para a coletividade. Ainda no âmbito desportivo, a direção do Académico de Viseu anunciou ontem, ou melhor, acusou ontem a Guarda Nacional Republicana de abuso de autoridade nos incidentes ocorridos no final de sábado em Merlim e que valeu ao clube a permanência na 2ª Liga de Futebol. Tudo aconteceu após o apito final de Bruno Paixão e numa altura em que os adeptos festejavam com a equipa o resultado, uma vitória por 1-0 sobre o merlinense na segunda mão do play-off de manutenção. Em comunicado assinado por António Albino, presidente do clube Beirão, o clube
diz que perante um ambiente de confraternização entre adeptos, direção e atletas do Académico de Viseu, que pacificamente festejaram na manutenção, foram convidados a recuar pelos agentes da autoridade presentes no campo, uma vez que iria haver bastonada. Segundo o clube, com alguns adeptos academistas na rede de vedação que os separava do relvado, os agentes da GNR terão utilizado o bastão para os afastar. O médio Fernando Ferreira e os defesas centrais Pica e Kaká, que finalizavam contrato este mês, deixaram de ser jogadores do Tondela, disse ontem à agência Lusa, fonte oficial do clube. De acordo com a mesma fonte, estes três jogadores já foram autorizados a tratar das suas vidas. O médio português Fernando Ferreira chegou há um ano a Tondela, clube pelo qual já tinha alinhado na época 2010-2011, então na segunda divisão. O guarda-redes português Cláudio Ramos renovou o seu contrato com o Tondela por 3 temporadas, revelou ontem o clube Auriverde, que milita na primeira divisão. Numa nota publicada na página oficial, o clube Beirão informa que a renovação do contrato com o guardião, que veste a camisola de Tondela há 6 temporadas, tem a duração até junho de 2020. Uma última nota para lhe dar conta de que no próximo dia 10 de junho a Casa do Benfica de São Pedro do Sul promove na Avenida Sá Carneiro, também em São Pedro do Sul, a festa do Triplete. A iniciativa está agendada com início para as 21 horas e contará com a presença de CS Band. Será então no próximo dia 10 de junho.